Olá pessoal, eu sou Josélia do canal Joias e Rosas. Hoje eu vou ensinar a fazer, ó, esta rosa aqui. Olha só como ela é, gente, super diferente. Eu vi um modelinho dessa aqui de tecido, tá? Aí já passei pro EVA, beleza? Se você já gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Bora pra nossa rosinha de hoje. Gente, aqui, quadradinho. Desse menor, ele tem 8 centímetros, tá? Deixa eu passar o avião. 8 por 8, tá? E o maior, ó, 10 por 10. Este maior você vai usar 5 vezes. E este daqui você vai usar 21, tá bom? 21 vezes esse aqui. Então não tem segredo, é só você pegar e fazer isso aqui, ó. Certo? Um, os dois. Esse outro aí, gente, é a sépala, tá? Eu vou usar 10 por 10 também, o mesmo tamanho da flor, ó. Só isso, aqui a sépala, vamos cortar assim, ó. Dobra. Dobra novamente. Vai começar dessa ponta aberta aqui, tá? Vai começar assim com a tesoura, ó, jogando a tesoura de lado, ó. Tá? Aí depois você vai pro outro lado, ó. Uma, duas, sempre deixando essa pontinha, tá? Três. Quatro. Aí depois. Dá uma modeladinha nela assim, ó. A hora que você abrir, tá a sua sépala pronta, ó. Tá bom? Então, beleza. Pra pintura, gente, essa daqui, eu usei um rosa. Deixa eu ver que tinta é essa. Rosa escuro, tá? Tinta PVA. Você vai pegar aqui, seu rosa escuro. Em cinco dessas daqui, gente, nós vamos pintar cinco só, tá? Nós vamos pintar esta partezinha daqui. Tá? E o restante, pessoal, ó, cinco com essa partezinha de cima, tá? E agora o restante nós vamos pintar assim, ó. Você vai pegar, deixa eu pegar uma outra aqui e passar aqui mesmo pra você ver. Só essa partezinha de baixo. Tá? O restante é só essa partezinha de baixo. Só assim que você vai pintar a partezinha de cima. O restante é essa partezinha de baixo, tá? E agora essa daqui também é a partezinha de cima, tá? Só essa pintura, gente, não tem erro. Passou de um lado, vem aqui, vira e vai do outro, ó. Pronto. Terminou, vamos modelar. Gente, essa maior aqui, ó, a modelagem é só você esquentar, tá? E vim assim, ó. Tá vendo? Essa partezinha aqui você segura com os dois dedos o meio e dá uma aberturinha aqui com a própria mão, ó, já embaixo. Então ela vai ficar assim. Tá vendo? Aí você vai pegar aqui e fazer isso. Assim. Esta outra, gente. As cinco pintadas, as 21 pintadas embaixo, ela vai ser assim, ó. Você vai só abrir um pouquinho e vai abaixar aqui pra baixo, ó. As 21, tá? E as cinco, gente, eu tenho uma modelo pintada, aquelas que tá pintadinha a partezinha de cima, ó. É igual a essa aqui, a primeira, tá? Cinco só desta. Aqui eu pintei a parte de cima, tá? Ó, do mesmo jeito. Então, ela vai ficar desta forma assim. Então, são cinco desta, que é pintada embaixo, que é pintada aqui na parte de cima. E as pintadas embaixo, ela tem que ser assim, ó. Pra dar uma enroladinha aqui, na hora da montagem, vocês vão ver. Tá bom? Bora para nossa montagem. Pessoal, vamos aqui montar nossa flor, tá? Já tá tudo pronto, as pétalazinhas. Eu vou pegar três, tá? Dessa que nós pintamos só a parte de baixo, tá? Vou pegar três. E vou fazer aqui, ó. Vou pegar minha colinha. De lado, tá? Vou colar, ó. Uma. Assim, as três. Tá vendo? Agora aqui, ó, eu peguei o meu arame, esse aqui é aquele grosso, tá? Que é de energia. Deixa eu colar melhor aqui pra ficar bem coladinho. Tá, já tá colado. Agora eu vou começar daqui, tá? Ó, vou passar bastante colinha. E vou começar daqui, ó. Vou encaixar e vou enrolar, ó. Tá vendo?
colar essa partezinha de cima também, ó. Não apareceu o arame, tá? E agora é só girar. Tá vendo? Assim é o nosso botão. Olha esses abertos aqui, você fecha, ó. Então, esse botão vai ficar desta forma assim, ó. Aqui, pessoal, você pode virar, tá? Ó, essa partezinha, você deixa ela mais viradinha pra baixo, essa aqui, tá? Pronto, agora tá pronto. Esse aqui é o botão do meio, tá? Agora, nós vamos pegar. De três em três, tá? Ó. Essa daqui, deixa eu tirar, que essa aqui são cinco que tem pintado em cima, tá? Três, vou separar aqui. As que tá pintado em cima, tá, gente? Agora eu pego três, ó. Um, isso aqui é a parte de trás, tá? Ó. Onde tá enrolado. Você vai colar uma embaixo da outra, certo? Ó. Essa aqui tá um pouquinho só, então vamos enrolar ela mais. Passa aqui a cola e vai fazendo uma escadinha, tá vendo? Deixa eu mostrar pra vocês. Esta pontinha embaixo desta pontinha. Mais uma. Ó. São três, tá? Gente, agora você pega a sua tesoura. Tá vendo onde essa primeira pétala ficou? Vamos dar uma acertada pra ficar todas do mesmo tamanho, ó. Tá vendo? Pra não ficar sobrando essa parte aqui, ó. Assim. Certo? Então, vamos fazer dois de... Três de... É, quatro desse, tá? Com esse restante de pétala. Tudo igual. Então, vamos lá. Vou fazer mais uma, já mostro pra vocês. Gente, eu já fiz os quatro, ó, de três em três, tá? Eu já colei quatro, então vou fazer o seguinte. Vou pegar um pedacinho da buchinha. Deixa eu pegar aqui. Um pedacinho de buchinha. Vou fazer o seguinte, ó. Essa partezinha que eu cortei, ó, eu vou passar tinta, tá? Ó. Deixa bem pintadinho, tá? Lateral só. Depois de colada é melhor pra pintar, porque a gente corta, fica aparecendo a tinta. E agora, o que que você vai fazer? Você vai pegar aqui, ó, seu botão, você vai encaixar aqui a primeira, ó, na partezinha de baixo. E você vai colar desta forma assim, tá vendo? Essas três, gente, ó, essa aqui tá encaixada muito uma na outra, ó, vem cá, desencaixa, tá? Ela tem que ficar aparecendo assim, ó. Assim, certo? Então, você vai vir aqui e vai deixar essa partezinha aqui, ó, da frente aparecendo, tá vendo? Essa partezinha aqui da frente aparecendo. Você vai vir aqui de lateral, ó. E vai colar a primeira, ó. Vai passar aqui a cola e vai segurar aqui pra ela colar, ó. Certo? Segura aí pra ela colar todinha. Colou a primeira, ó. Agora vem pra essa outra aqui. Vamos passar a cola aqui embaixo também, ó. E vai vir na lateral dela aqui, ó. Do outro lado. Vai abraçar uma com a outra, ó. Deixa eu segurar aqui pra abraçar bem abraçadinho, tá? Tá vendo? Uma abraçadinha com a outra. Precisa de mais cola, gente. Passa mais cola pra ficar bem coladinho, tá? Uma do lado da outra aqui, ó. Agora, gente, é só repetir a mesma coisa aqui com este lado. Tá vendo? No mesmo lugar, tá vendo? Vou fazer aqui e já mostro pra vocês. Então, você vai vir com uma aqui
E com a outra aqui, continuando. Olha só como que ela tem que ficar com essas pétalas, tá vendo? Bora lá. Pessoal, olha aqui, eu já colei. Acabei de colar os dois lados. Olha só como ficou. Olha que lindo, gente. Se quiser um botão, pode fazer só assim, tá? Os botãozinhos da sua rosa. Pode fazer dois, três assim. E fazer a rosa aberta também, tá? Abrindo. Olha só. Gente, esse modelo que eu tirei de uma de tecido que eu vi no Pinterest, tá? Eu achei muito linda. Ela é de tecido, mas eu achei que ficou lindo no EVA também. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. E bora terminar nossa rosona fofa aqui. Agora, pessoal, eu vou pegar aquelas cinco pétalas menores que sobrou, tá? Daquele mesmo tamanho ali. E vou colar uma aqui do ladinho da outra, ó, fazendo um círculo. Ó. Essa última, gente, ó. Deixa eu colar. O EVA, pessoal, quando ele tá sem pintar, porque eu pintei só essa parte aqui, ele fica ruim pra colar, tá? Se você quiser colar, bem coladinho, bem rápido, passa. Ó, faz esse aqui agora. Passa a tinta, tá? Onde você vai colar. Esse aqui por cima. Deixa, tá? E este aqui, ó, por baixo. Então, vai ficar assim, ó. Esse aqui por baixo, tá? Então, vamos colar. A última só que é por baixo, tá? Então, vai ficar assim, tá vendo? Você pode estar fazendo um furinho aqui no meio. Deixa eu colar direitinho aqui, gente. Tá soltando a minha cola. Aí, ela tem que ficar assim, tá? Bem coladinha. Aí você vai fazer um furinho aqui no meio, só pra passar a sua flor. Agora, gente, ó, já passei aqui no meio, que não tem problema de ficar intercalado ou não, tá? Aí você vai passar o seguinte, vai fazer o seguinte. Deixa eu cortar um pedacinho aqui pra ficar mais encaixadinho esse buraquinho aqui, tá? Ó, faz isso. Pronto. Agora você encaixa bem aqui, ó. Esse fundinho aqui, ó. Pode até puxar ele um pouquinho pra fora, tá? Aí pode estar passando cola, gente, aqui tudo, ó. Na partezinha só de baixo, tá? Só nessa partezinha de baixo. Aí você vai segurar até colar. Vou segurar aqui e já mostro. Agora, a gente já colou aqui, tá? Estou segurando, mas já colou. Olha só como ficou. Se você quiser parar a sua rosa aqui, pode parar, tá? Você já tem uma menor, como você pode continuar com aquele tamanho maior e fazer assim, ó. Bem maior a parte de baixo, tá? Agora, nós vamos fazer a mesma coisa, o mesmo círculo com essas outras aqui, tá? Vou fazer o círculo, já mostro, com a maior. Pessoal, olha, acabei de fazer o círculo, tá? Vou fazer o mesmo processo aqui embaixo. Dá um cortezinho. Se você quiser diminuir o tamanho da pétala, tá? Pode diminuir também para não ficar tão grande. E aí você vai encaixar, ó. E aqui tá a sua rosa, tá? É só intercalar agora, gente. Passa cola nessa parte aqui, ó. Intercala, tá? E segura. Intercalou, você cola, ó. Segura. E olha só, gente, como ficou essa rosa. Tá vendo? Tá bem grande, tá? Você pode fazer menor, só diminuir o tamanho. Ó. Tá vendo? Só diminuir o tamanho do EVA aí, tá? Os quadradinhos. Beleza? Agora, pessoal, é só colocar as folhinhas que eu tô usando essas daqui, tá? Aquela sépala que eu ensino vocês fazer, passar, ó. E passar aí a fita floral. Tá terminada a nossa rosa, beleza? Beijo a todo mundo, até a nossa próxima aulinha.